Guerreiro. Cruzamento na área. Chega para cortar o Fábio Sanches. Quarta-feira, São Lourenço tem o jogo do Corinthians contra o São Lourenço em Buenos Aires. Vamos ver esse ataque do time do Mogi. Magrão tá na área. Saiu o goleiro. Sai bem. Cássio faz a defesa. E agora uma bicicleta cheia de estilo do Edilson. Sobra do Magal. Tentou de pé direito. A bola vai embora. Wagner Love fazendo o seu quarto jogo em busca do seu primeiro gol. Na área o artilheiro Guerreiro. Dois homens na barreira. Ajeita ali o goleiro Daniel. O Jadson é um especialista. Já está autorizado. Aí o Jadson. Tem o desvio. Love explodiu no travessão. Volta. Passou do Guerreiro. Wagner Love carimbando o travessão do goleiro Daniel. Olha o Mendoza com o pé esquerdo, cruzamento. O Bandeira pega aqui a posição de impedimento. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Magrão passou, Vitinho também, é o Vitinho que recebe. Acelerou o Leonardo, cruzamento por baixo, passou pelo Magrão. Errou Valdir, de graça pro Jadson, lançamento pro Guerreiro. Guerreiro chega, pé direito, toca por cima do goleiro. A bola não saiu. O Bandeira tá dizendo que houve falta do Wagner Love. Pra cima do lateral direito, que levou a pior na jogada. Quase o Guerreiro faz por cobertura, você vê de novo. Na saída do Daniel Mendoza, novamente Danilo. Dá o break no meio de dois pro Mendoza. Mendoza por dentro pro Jadson. Jadson fez a finta, achou o espaço, pé direito. Daniel, o goleiro faz defesa. Chega bem o time do Corinthians. Você vê de novo. Que categoria do Jadson. Ameaçou bater, tirou o defensor. Daniel muito bem faz a defesa. Você vê de novo. Guerreiro evita a saída aqui pela esquerda. Já enxergou o Jadson. Passou o Guerreiro, Jadson segurou de pé direito! Gol! Laço! Jadson! Um golaço do Corinthians! Gol de quem sabe? Gol de camisa 10 por todos os ângulos para você curtir. O gol de Jadson. O Corinthians marca primeiro aos 13 do segundo tempo. O abraço dos jogadores corintianos. O canto da Fiel. Jadson para cobrança. 16 minutos. Estamos no segundo tempo. Jadson com o pé direito, bola viajando na área, vem toque de cabeça. Daniel faz a defesa. O Guerreiro estava na segunda trave, ó. Nem precisou subir, né? Lançamento aqui, a bola boa, chega Guerreiro, fez a finta, Guerreiro. Ele, o zagueiro, Wagner tira. 1-0 Corinthians. Mendoza, cruzamento na área pro Guerreiro, tem o desvio, tem um toque de cabeça, explodiu no travessão, chega pra cortar o Val. Mendoza corta, Christian tava do ladinho dele, preferiu fazer o lançamento e acertou. Guerreiro, Guerreiro com Wagner, melhor pro Guerreiro, que bola dele, pro Luciano, tá de frente, fez a finta, achou o espaço, Luciano! Luciano, o Guerreiro ganhou, o Wagner pediu falta, o árbitro não viu, ele serviu o Luciano, Luciano saiu do Magal. Wagner se mandou, partiu, ninguém marcou, faz o passe para a esquerda, Luciano, cruzamento para o Guerreiro, para o Guerreiro, para o Guerreiro, jeito que veio, Guerreiro com categoria, você vê de novo, Luciano preciso, não foi o cruzamento, foi um passe, ele falou, faz Guerreiro.